de hoje mais um vídeo de unboxes daqueles pesados novamente, trazendo aqui pra vocês a marca Kinera, que já é uma marca conhecida aqui no canal, uma marca de fones de ouvido. Então, pra vocês que buscam um fone de conexão P2 ou tipo C, até o momento eu não vi ainda esse modelo com conexão para os iPhones, mas muito possivelmente deve ter, só dando uma pesquisada no AliExpress, tá bom, família? Como eu havia dito, é o modelo mais caro, esse modelo em específico, que vem com fone de ouvido integrado e também o microfone integrado e também o outro microfone, que é você consegue conectar e desconectar do seu fone. Aqui nada mais é do que a embalagem do AliExpress. Esse fone específico, você vai encontrar ele sem impostos, o valor dele normal, por R$433 pela última vez que eu olhei lá. Mas para a parte que mais interessa, fazer um box aqui do Kinera Ignite X Beats. Acho que é Beats, não é Beat, não é Beats. Aqui na caixa não tem mais nada, apenas a parte principal aqui da caixa. A caixa tem cabeça para baixo, por isso que eu achei estranho. Primeiro vem esse papelão aqui na parte superior. Lembrando que o fone em específico não está aqui dentro, porque como eu falei para vocês, esses fones de cabos, eu testo eles primeiro do que os fones Bluetooth. Pelo cabo ficar muito tempo aqui dentro enrolado, pode ser assim que ele apresente um problema, uma má conexão ou algo do tipo. Então eu sempre retiro ele para fazer um teste e me comunicar com a empresa para avisar que está tudo ok, tá bom? Então ele não está aqui. No final eu vou trazer ele aqui para vocês. Bom, nesse saco aqui principal, a marca aqui da Kinera, que é a Kinera Celeste Ignite X Beast, o fone vem aqui dentro. Aqui dentro só tem o microfone que eu falei para vocês, que é o microfone secundário. Esse fone em específico, ele possui o microfone dele mesmo e o microfone secundário, que é esse daqui que eu vou mostrar para vocês. Aqui tem a conexão dele, eu já mostrei para vocês aqui no canal, não é muito diferente dos outros modelos. Essa parte aqui vai na conexão lá do fone, que eu vou mostrar para vocês onde que é. E aqui é o microfone, também vem com esses deadcats para você colocar aqui. Aqui são os deadcats. E mais adentro aqui da caixa a gente encontra esse outro saquinho aqui, que é o saco dos auriculares. O recipiente aqui dos auriculares, eu chamo isso aqui de auricular, eu não tenho certeza se é esse nome. Outras cores, como eu havia dito, eu já utilizei esse fone para teste. Então esses dois, as duas borrachas aqui, ó, do auricular vermelha, ela não deveria estar nesse saco. Na verdade, elas vêm nesses, que aqui vocês podem ver que tem uma amarela, que eu achei muito diferente. É a primeira vez que eu vejo isso em um fone. Tem uma diferença dessa para essa outra aqui mais escura. Essa mais escura, ela não tem tanta rigidez quanto essa daqui. Essa aqui parece ser mais rígida, essa parte aqui do azul bebê. Aqui, família, não tem mais nada a não ser o manual. Aqui, o manual dele, que tá em inglês e chinês. Então, brasileiro não gosta de ler manual. Então, um box basicamente aqui da parte da caixa é isso. É bastante complicado fazer unboxing na parte dos fones aqui, porque como eu havia dito, eles são de conexão, então é cheio de cabo. Vocês podem perceber aqui, família, em primeira mão, que ele possui um cabo mais resistente, um cabo mais grosso do que os outros fones da Kinera que eu trouxe aqui para vocês, para melhor exibição da marca. E para melhor entendimento, eu vou desconectar aqui, que é possível, e vou mostrar aqui para vocês. Celeste Ignite X Beasts é um fone muito lindo, família. Parece muito um 3D e também em relevo, então é muito lindo. E aqui na parte
traseira, vocês podem perceber aqui que tem o nome Celeste. Em relação, família, à qualidade sonora, o meu gosto musical, família, eu gosto muito de ouvir Racionais, Sabotagem, 509E, essas músicas assim. Então, fica complicado vocês que não gostam de um fone com bastante grave, eu indicar um tipo de fone desse. É um fone que ele tem, sim, um grave mais pesado. Você pode resolver isso simplesmente baixando um equalizador e reduzindo o grave do seu fone de ouvido. Vale super a pena você estar comprando esse fone, não só pela qualidade sonora que ele apresenta, mas também por ele estar em uma faixa de preço mais elevada. Ele conta com todo um revestimento de cabo muito mais bem produzido. Vocês podem perceber, sem sombra de dúvidas. Eu não tenho aqui o outro fone para mostrar para vocês, porém, durante essa semana, eu vou trazer um vídeo mostrando um e outro, um do lado do outro, para vocês perceberem essas diferenças. A única coisa, família, que eu achei que não combinou tanto é que esse tipo C aqui, ele parece ser mais comprido do que os que normalmente são. Quando eu instalei no meu celular isso aqui, ficou um pedaço, não conectou perfeitamente no celular, ficou quase que isso aqui mais ou menos, ó, pra fora do celular. É a mesma coisa do outro que não era que eu trouxe pra vocês. Na parte do controle de áudio, sim, ele é mais reforçado, é uma capa mais resistente, o botão também responde com mais facilidade. Aqui tem um play e tem aumentar e diminuir. No outro que não era que eu trouxe pra vocês, só tinha só o play e o pause, né? Aqui nessa parte superior, o seu fone, ele é conectado. O seu fone é conectado aqui nessa entrada do pino. E esse microfone, ele vem aqui, ó. Ele é conectado aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Infelizmente ficou um box meio desorganizado, porque é um fone de cabo, então não tem muito o que se fazer. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal para ajudar a gente a bater 100 mil inscritos. E é isso. Durante a semana a gente vai ter mais novidades. Muitas novidades estão vindo pro canal. Muitos contatos. E é isso. Muito obrigado por assistir. Valeu.